vai Jesus. Ao caminho do Calvário, levando a cruz, os meus pecados, como uma ovelha, ao caminho do matador, sozinho, humilhado, sofrendo grandes dores, mas não reclamou. Chegando a mim, ele foi crucificado. Entre dois ladrões, Jesus foi colocado. O homem que só fez o bem, o homem que nos traz a paz, o homem que ao céu conduz. Jesus, mais um milagre aconteceu. Jesus, dentre os mortos, traz a paz, o homem que ao céu conduz, morreu Jesus. Vencedores.